Vamos que vamos, minha gente, vamos que vamos, minha gente. Que maravilha, que lugar maravilhoso. Roça, estado de Minas Gerais, cidade de Águas Formosas. Cara, essa roça aqui é pertinho aqui da cidade de Águas Formosas, aqui, ó. Meu amigo, minha amiga, Deus abençoe todos nós sempre. Ó, eu tô aqui, ó, fica ali atrás aqui a cidade de Águas Formosas. Cara, que maravilha, que lugar maravilhoso, cara. Lugar lindo, ó, a mulherada trabalhando aí, ó. Ô, mulherada abençoada, a Kimberly, a outra mulher, não sei, essa aqui também eu esqueci o nome. É tudo mulher abençoada, esse que é importante. Tamo aqui, ó. Rapaz, Deus é maravilhoso. Deus tá me fazendo conhecer pessoas maravilhosas. Cara, Deus é maravilhoso em nossas vidas, cara. É só a gente obedecer a palavra dele, cara. Cara, Deus é maravilhoso. Olha só que roça maravilhosa, cara. A cidade de Águas Formosas, gente, tá aqui atrás ali, gente. Ó, oh, meu Deus. Deus é maravilhoso. Ó, abençoada da Daiane aí, ó. Ó, quem encher a sacola primeiro vai ganhar uma barra e um pedaço de chocolate. Ô, glória! Aí, ó. Não é mentira que é. Ô, glória! Gente, eu tô fazendo novas amizades. Pessoal aqui, todo mundo aqui é da igreja. Qual é o nome da igreja, Daiane? Batista Missionária do Pastor Pedro. Aqui da cidade de Águas Formosas, né? Isso. Quer falar o endereço? Que eu não sei, senão eu falo. A nossa igreja fica na rua Alvin Couto, 202. E hoje tem culto, né? Próximo ao CCI, hoje às 19h30, um culto abençoado. E quais são os outros dias que tem, Daiane? Terça-feira, quarta, quinta, sábado e domingo. Ô, glória, todo mundo é bem recebido, todo mundo. Porque Jesus, ele fala, vinde a mim como estáis. Não importa, meu amigo, você pode chegar a Jesus de qualquer jeito. Que ele transforma a sua vida. O desejo de Jesus é transformar a sua vida, começando no seu coração, na sua mente, meu amigo e minha amiga. Só depende de mim, de você. Ó, meu amigão aí também, ó, tá colhendo feijão. É andu também? Chama, Mimi. Esse aqui é um andu. Chama de andu também aí, ó. Colhendo feijão nessa roça aqui, ó. Andu pra gente fazer aquela farofa. Aí, ó, colhendo andu pra fazer aquela farofa. Que maravilha aí, ó. Ah, não, tem que mostrar isso aqui também, ó. Farofinha com torresmo. Ó, farofinha com torresmo aí, ó. Olha que maravilha, olha que maravilha, olha que maravilha. Oh, Deus bom, maravilhoso. Aí, ó. Oh, nosso Deus é maravilhoso, nosso Deus é lindo. Obrigado, Jesus. Cara, já faz uns, acho que mais de 10 dias que eu estou aqui na cidade de Águas Formosas. E os meus pais têm uma roça, sabe? Só que a roça fica a uns 10, 12 km aqui da cidade. A roça acho que fica para lá dos meus pais. Acho que é para lá, a comunidade dos Teixeira. E hoje, graças a Deus, cara, eu estava com muita saudade da roça. Aí o meu amigo aqui, o Mimi, falou, Conde, vai ter um churrasco ali na roça, você não quer ir com nós, não? E eu tô aqui nessa roça abençoada aqui, ó. Olha que lugar lindo, cara. Teve um tempo atrás que o gado tava ali dentro, andando ali, ó. Cara, que lindo, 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 lindo é o nosso Deus, cara. Lindo, linda também. Lindo, Jesus quer tornar a sua vida com muito amor, muita paz, muita alegria, cara. Deus tem o melhor para mim, para você. Basta a gente se voltar a Jesus de todo o coração. Na verdade, como está escrito, Jesus, ele fala na palavra dele, buscar-me-eis e me achareis. Quando me buscardes de todo o vosso coração, Jesus é o nosso verdadeiro pastor. Jesus é a nossa verdadeira religião. Jesus é o verdadeiro Senhor da nossa vida. Jesus é o verdadeiro dono do nosso coração. Jesus é o verdadeiro dono do nosso presente, do nosso futuro. Jesus, meu amigo e minha amiga, deseja guiar a sua vida. Jesus deseja te fazer feliz, mas para que isso aconteça, eu preciso, você precisa entregar a sua vida a ele de todo o coração. Olha que coisa linda, cara, os gado aí, ó. Que coisa maravilhosa, cara. Ô, lugar lindo, cara. A Deus toda honra. A Deus toda glória, todo louvor. Obrigado, meu Deus. Deus é maravilhoso. Foi ontem. Deus é maravilhoso hoje. Deus é maravilhoso para sempre. Magali! A minha amiguinha Magali! Magali! Rebola, Magali! Rebola, Magali! É, Magali! É isso. Vamos que vamos. E o pessoal continua ali, ó. Colhendo os andu, feijão, não sei, para fazer farofa depois, enfim.
Pessoal aí, ó. Tá tudo colhendo aí, ó. Que maravilha. Até as crianças estão ajudando ali, ó. É isso. Oh, olha ali, olha ali, ó. Kimberly. Oh, oh. Olha isso, cara. Bichinho aí, ó. É bonito, viu, gente? Olha, gente, que bonito. Olha a galinha com os pintinhos ali, cara. Olha, cara. Valeu, minha gente. Forte abraço. Se deixar, eu fico falando aqui, eu não paro nunca mais. Valeu, minha gente. Até mais. Forte abraço. Vamos que vamos. E hoje é um ótimo dia para você ir para a igreja, viu, minha gente? Meu amigo e minha amiga, pare de sofrer, meu amigo. Até quando você vai continuar sofrendo? Jesus pergunta para você, até quando você vai continuar sofrendo? Pô, Jesus quer te fazer feliz, Jesus quer te libertar. Na verdade, Jesus já fez tudo por mim, por você, por todos nós. Jesus já fez tudo, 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 tudo. Quem tem que fazer agora sou eu, sou você. A gente obedecer a palavra do nosso Deus. Jesus já fez tudo, tudo, tudo por todos nós. Olha que coisa linda aí, o rapaz ali coisando os gados lá, ó. Olha lá, coisa bonita, ó. Oh. Valeu, minha gente. Ó, o gado lá na água lá, ó, que bonito. Oh, coisa bonita da minha vida. Oh, gadão bonito, hein? Oh, os cachorrinhos bonitos aí, ó. Oh, coisa bonita de se ver. Oh, coisa bonita. Valeu, minha gente. Forte abraço para todos vocês. Vamos que vamos. Até mais. Vai para a igreja hoje. Procura uma igreja hoje. Procura uma igreja. Jesus quer transformar a sua vida. Vamos que vamos. Até mais. Tchau, tchau.